Se nós não aprendemos uma maneira de nos diferenciar, de encantar as pessoas, de gerar emoções, como que a gente vai conseguir lembrar, né? Fazer com que a nossa marca ela seja lembrada no meio de um avalanche que a gente está vivenciando? Eu confesso que eu estou um pouco assustada. Cada hora é uma coisa nova, não é mesmo? Tem o Threads, e aí tem, por exemplo, o negócio do lançamento do filme, foi um lançamento épico, né? Vários filmes ao mesmo tempo. Aí tem a nova rede social, aí tem o Twitter que vai morrer, e cada hora é uma coisa. Vocês estão se sentindo assim? Você não consegue acompanhar. Existe uma coisa que perdura além de qualquer uma dessas nossas novidades, nossas tecnologias, que é a sua marca pessoal. E pensando nisso, o tema de hoje que vocês escolheram lá nos stories, ele é muito derivado dessa nossa necessidade de nos conectar. Quem aqui gostaria de aprender a gerar essa conexão muito maior? Mas Marcelo, o tema da live não é diferenciação? Exato. Mas uma coisa deriva da outra. Eu quero que você abra aqui uma lacuna comigo de compreender o seguinte: as tuas views dos stories, a forma como você gera um conteúdo e fica no vácuo, o seu direct parecendo um deserto do Saara. Tudo isso que você está sentindo, que já está te incomodando, provavelmente é derivado da ausência do que eu vou te ensinar aqui hoje. São ações práticas para você literalmente sobressair da média, parar de ser vista como qualquer uma invisível. Nós conseguimos ter muito mais conexão com as pessoas quando a gente busca, realmente encantar. Gerar uma emoção, sabe? Realmente a gente se destaca. E isso é muito comum a gente observar, por exemplo, em grandes líderes. Grandes líderes, eles conseguem continuar em evidência, suas marcas elas sobressaem, independente de qualquer novidade. Independente se a rede social muda, independente se tem um lançamento do Oppenheimer ou da Barbie, seja lá o que for, independente se a gente está com o Twitter funcionando ou não, né? Se o Twitter morreu ou não, tudo isso tem acontecido. Então, a gente precisa colocar isso como prioridade. Só que, olha só, vou falar uma coisa polêmica aqui, já comecei a live daquele jeito, esperando a galera entrar. Bora, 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 vambora! Deixa eu te contar um segredo. Assim como você tá cansada de só ouvir a parte teórica, ah, você precisa se diferenciar. Seja autêntica. Seja autêntica! Tá, como? Hã? Fale-me. As pessoas não falam, eles só querem que vocês comprem as coisas deles, não é? Bom, como é que você vai poder ter grana, lucro no bolso sobrando para comprar o curso da pessoa, o investimento, a mentoria, whatever, se você não executa o básico? Porque eles não te falam. Eu hoje trago uma bandeira muito de praticidade e principalmente de a gente tangibilizar. Muito se fala que você precisa ser você mesma, muito se fala que você tem que ser autêntica, que você precisa se diferenciar, que você tem que se posicionar. Mas pouco te mostram isso na pele, na vivência, em execução. E eu gostaria muito que nessa aula você absorvesse o máximo desse conteúdo que eu vou mostrar para você a partir de agora e você conseguisse sentir cada vez essa mudança prática, tá bem? Então bora lá, olha só, primeira estratégia. Apliquei versões da Marcela no conteúdo. Veja, uma das formas mais intensas de você gerar mais conexão com o seu público é você literalmente buscar gerar identificação. Quem concorda comigo? Uma das formas de você gerar uma conexão mais intensa é você gerar identificação. A pessoa olhar você, acompanhar o seu conteúdo, ver os seus stories, a sua, sabe? Todo o Instagram que você tem, ela fala: Nossa, eu me identifico com isso, eu me identifico com a Cris, eu me identifico com a Cacau, com a Juliana, por exemplo. Como que isso é possível? Tá bom, mas como é que as pessoas vão se conectar assim? Ora, pense, você, além de ser uma trabalhadora, você tem outros pontos muito favoráveis. Portanto, eu quero que você reflita, mulher. Além do seu trabalho, o que mais que tu faz? Que às vezes você faz um bastidor e você não tá postando, ou pior, presta atenção aqui, às vezes você deixou de fazer. Porque você tem uma falsa crença na sua cabeça de que só o trabalho vai te gerar dinheiro no bolso. Adivinha? Não vai adiantar nada você trabalhar de forma massiva e o seu Instagram, o seu perfil, a sua marca ser um reflexo apenas disso. Se você tiver uma marca envolvente que encanta, mostrando que além de ser a própria profissional, você tem outras habilidades que formam você como um todo, as pessoas vão gostar de você e não apenas do seu trabalho. Deixa eu te contar um insight? Anota aí.
Não tem nada mais precioso do que a sua marca pessoal ser o que conecta tudo. Não tem nada mais precioso do que ser a sua marca pessoal que conecta tudo. Por quê? Você tem muito mais liberdade para você vender o que você quiser. Por que que você acha que as pessoas gostam de acompanhar, por exemplo, a Virgínia? As pessoas gostam de acompanhar a Virgínia e se ela for vender, por exemplo, sei lá, tapioca. Vamos supor que ela comece a vender tapioca a partir de agora. Essa mulher vende tudo, né, gente? Mas vamos supor que ela começasse a vender tapioca. Sabe por que que eu tenho certeza que seria um arraso? Porque as pessoas se conectam não é com os produtos dela, não é com a We Pink, não é com as outras coisas que ela faz, não é com as dancinhas, mas as pessoas se conectam com ela. Aí eu te pergunto, ó, Tuane, a Su, que tá aqui com a gente, o Fábio, a Ana Paula, o que é que vocês estão documentando no conteúdo de vocês que mostra algo que essa pessoa possa se encantar? Segundo ponto, tangibilizei o posicionamento, tornando ele uma realidade vívida. Anota esse insight. Muitas de vocês que estão aqui, talvez a Jade, ó, talvez a Jade que chegou hoje, talvez ela esteja passando por essa situação. Eu sei porque eu escuto muito vocês me comentarem isso lá no direct. Talvez a Jade esteja passando por isso, que é ter muita dificuldade em tornar aquele posicionamento que está lá escrito, às vezes você até escreveu ele, mas tornar aquele posicionamento algo vívido, algo prático. Alguém aqui se conecta com isso? Não sabe exatamente como executar um posicionamento, como colocar isso em ação, como fazer com que o meu produto, meu serviço, meu trabalho, meu conteúdo conecte com a forma que eu quero ser vista. Que posicionamento é a percepção que você quer ser vista? Você já sabe, essa parte teórica você já sabe. Mas o como, não é mesmo? Isso tudo a gente precisa tangibilizar. Eu gosto muito de compreender que as nossas ideias, elas só vão ser realmente concretas quando a gente coloca aquilo em prática. Então, por exemplo, como é que eu fiz para que isso acontecesse, tá? Veja só. Quando eu penso, por exemplo, em alguns posts que estão fixados lá no topo do nosso Instagram. Hoje eu desafixei eles, então nem adianta você olhar. Mas pega aqui o nosso insight. Alguns conteúdos que vão sendo fixados, eles são muito, muito importantes para tornar aquilo relevante para a sua audiência. Então, o que você fixa é uma coisa que você já está provando, que você quer deixar em evidência, certo? Por exemplo, numa fase de campanha de venda que eu estava fazendo lá atrás, eu tinha que enaltecer o processo de ser uma mentora. A qualidade, o benefício, por que ser uma mentora, certo? Sendo assim, eu estou colocando resultados, ou seja, depoimentos, histórias de pessoas que eu já pude ajudar, que façam sentido, que cruzem com essa ideia. Às vezes você não está conseguindo vender o seu trabalho, não está conseguindo vender o seu peixe, o seu produto, porque você não torna aquilo algo real, palpável. Então, toda vez que você estiver diante de uma produção de conteúdo, eu quero que você pense, como que eu posso fazer com que esse conteúdo faça a pessoa enxergar que isso é vívido, isso é real, isso já acontece, isso já está validado? Então, eu posso fazer provas. Pode fazer provas sociais, pode colocar uma mensagem mostrando o que, que o seu cliente está dizendo sobre você. Ai, Marcela, eu não tenho nenhum depoimento ainda. Então, está na hora de você arranjar. Um único feedback, uma única mensagem de alguém falando algo a respeito do teu trabalho é muito importante, vocês sabem disso. E todas as pessoas que executam bons trabalhos conseguem coletar o mínimo que seja. Eu comecei com o mínimo que seja. Hoje nós temos um arsenal de depoimentos, mas eu comecei com o mínimo que seja. Eu quero que você foque nisso. Busca captar uma mensagem dessa pessoa que possa falar a respeito do trabalho. Porque isso é uma das formas de tangibilizar esse posicionamento também. E não apenas por isso, mas também você deixar de forma muito visível. Agora eu vou falar de um outro aspecto nessa mesma imagem, na primeira imagem aqui. O aspecto mais estético, mais visual, as fotos, as cores, as capas dos destaques. Hoje, vocês sabem muito bem, a Marcela traz um posicionamento, uma forma de enxergar o mundo mais moderna, não é mesmo? Mais visionária, de olho em coisas que são mais inovadoras, que são disruptivas, sempre proporcionando uma experiência. Pensando nisso, que tipo de cor, que tipo de imagem, que tipo de estética eu poderia usar com a minha marca? Pensei eu. Bom, para mim faz sentido uma coisa mais forte, cores que sejam também mais, trazam, né, aquela alusão para o escuro, cores que possam retratar, de repente, uma emoção um pouco mais forte, preto e branco, que muitas das vezes nos traz uma alusão à profundidade, storytelling e tudo mais. Então, dessa forma, eu fui conduzindo o meu Instagram para refletir o que eu queria transmitir.
As partes visuais e estéticas, principalmente. Só que não apenas isso, né? Também teve a parte, principalmente, da imagética. Essa foto que tem aqui ao lado, que eu estou vestida de metalizado, ela é muito significativa. Eu estive numa palestra. Olha só, deixa eu te contar essa história. Eu tive numa palestra que eu fui fazer em Florianópolis. E o tema da minha palestra era justamente diferenciação. Só que veja que curioso. O público, né? As pessoas que estavam acompanhando aquela palestra, grande parte ali eram profissionais de branding também. E o que aconteceu? Muitas estavam vestidas de forma igual. É muito comum, muito tradicional. Você chega num evento como esse, muitas mulheres estão de blazer, cabelo arrumadinho, batom vermelho, coisas assim. Só que aí eu entendendo que eu precisava trazer uma mensagem muito forte e que fosse memorável para elas, eu subi ao palco vestindo a inovação. E trouxe, né? Claro, trouxe um vídeo para representar muita coisa legal ali para elas, pus uma surpresa no final, fiz uma homenagem para a dona do evento, foi muito legal. Só que qual que é o ponto? Isso se tornou um elemento da minha marca. Eu quero que você reflita daí e me conta. Quem sabe você já tem? Me conta aqui nos comentários. Um elemento que você possa usar com a sua marca. Para que as pessoas lembrem de você e muito provavelmente elas se conectem contigo. Por exemplo, a Ana Paula citou aqui nos comentários. Eu gosto muito de dançar, faço aula de dança, postava das aulas do meu processo. Vamos retomar isso então, Aninha? Pode ser que de repente um elemento da tua marca seja a dança. As pessoas podem se conectar contigo de perceber talvez que a dança é uma forma de extravasar, de, sabe, deixar o estresse de lado, a rotina mais cansativa, enfim. Tem várias possibilidades. Mas qual é o elemento da marca de vocês? Por muito tempo, o nosso elemento principal era um foguete. Ele ainda é, ele está aqui registrado, todas nós aqui somos fogueteiras. Porém, a gente vai amadurecendo, a gente vai evoluindo, coisas novas vão chegando. Qual é o elemento da marca de vocês? A Kelly aqui, ó. Kelly é fanática em livros. De repente, o elemento da marca da Kelly poderia ser uma estante, um ambiente em que ela tem maior hábito de gravar, de repente, uma biblioteca. Um elemento da marca dela talvez poderia ser uma biblioteca, que ela costuma ir, uma cafeteria que tem uma biblioteca acoplada, sei lá, tô dando palpites. Esses elementos devem ser usados ao seu favor. Para criar repetição, para criar significados. Quando eu visto uma jaqueta metalizada, não é só para ficar uma sensação mais moderna, mas é também para mostrar que a gente busca inovar, que a gente está sempre querendo estar um passo à frente. E sabe o que que acontece, gente? O que que acontece por consequência? As pessoas associam isso a mim. Veja só que legal, não só a jaqueta, mas também o efeito encantamento. Essas são algumas mensagens que eu já recebi de vocês. Falando que lembraram de mim quando viram alguma coisa nesse sentido mais moderno, né, mais futurista. Por exemplo, aqui, ó, essa primeira mensagem, né? Essa roupa eu lembrei de quem? Você. Ela me mandou a foto. Aqui do lado tem a mensagem da Mari Nunes. Ela falou assim pra gente: o efeito encantamento está de fato em todos os lugares. Estive ontem em um evento do Sebrae aqui na minha cidade vizinha, e uma das frases que mais me marcaram foi: encante o coração das pessoas e os pés delas irão te seguir. Achei genial essa frase, gente. Muito massa. Só que o que aconteceu? Ela ouviu num evento do Sebrae uma frase que falava de encantamento. Na hora ela lembrou de mim e mandou essa mensagem no nosso grupo de alunas do WhatsApp. Legal, né? Assim como aqui do lado também a Kátia, uma outra aluna nossa, ela comentou, mandou no nosso grupo também de alunos, escreveu assim: a Zara preparou uma arara só para Marcelo. É uma arara cheia de coisa metalizada, já vou correndo lá. O que que isso tudo representa, gente? Que nós tornamos a nossa marca marcante, encantadora, que as pessoas lembram, que as pessoas associam. Eu quero que você pare e pense qual é o elemento que você não está repetindo, que você não está usando de forma estratégica. Quando eu uso a metalizada em momentos específicos, eu sempre contextualizo, eu gero um significado em torno disso, então eu quero que você pense a seu respeito também. Terceira estratégia, gente, eu me moldei como mentora. Uma das estratégias que eu executei que fez muita, mas muita mesmo, muita diferença para mim, foi eu me moldar como mentor e eu assumir esse papel. Deixa eu te contar um segredo. Quando a gente fala de você ser mentora, eu não estou falando apenas de você ter propriamente dito o serviço de mentoria. Não é somente isso. Quando eu falo para você seja mentora, coloque isso em prática, queira vivenciar como uma mentora, eu estou te falando que você deve ter algo bem acima, no sentido de domínio, de repertório. Quando a gente coloca a nossa forma de se enxergar e a forma como a gente fala a nosso respeito como mentora, a gente consegue transmitir uma autoconfiança muito, muito poderosa. E as pessoas percebem, as pessoas sentem isso.
Ser mentora significa que você tem domínio e repertório o suficiente para ensinar alguém, para lecionar alguém, para liderar uma comunidade, liderar pessoas, liderar uma audiência. Alguém aqui sente essa vontade? Sabe o que que acontece? Quando você se mostra que você tem esse domínio, que você é autoridade, pronto. Claro, consecutivamente, se você quiser, você pode criar, propriamente dito, o infoproduto de mentoria. E eu mega recomendo isso. Mas, além disso, eu preciso que você visualize que a gente deve executar isso na nossa postura, no nosso know-how. Sabe como é que eu fui fazendo? Eu fui literalmente me entregando para o processo, querendo realmente me desenvolver. Então, primeiro, eu tinha muito autoconhecimento, sabe? Eu comecei a entender quem realmente eu era, quais eram as minhas forças, o que eu tinha de maior qualidade, como que eu podia ter no meu processo algo de diferente. Então, enxergar algo em você realmente, sabe? E principalmente ter uma empatia, pensar, poxa, como que essa pessoa gostaria de ser tratada? Como que essa pessoa gostaria de estar sendo direcionada? Sempre se colocando no lugar do outro. Isso é uma coisa muito importante. Isso foi uma das ações práticas que com certeza trouxe muita diferenciação. Adquirir, gente, uma postura relevante, sabe? Buscar estar inseridas em melhores networkings, sentar nas mesas certas, são coisas que eu também sempre falo para vocês. Tornar realmente o seu nome relevante. Colocar em prática a autoridade que você tanto queria ter. Já começa a vivenciá-la desde agora? Eu já vou mostrar como fazer cada um desses itens, tá? Não se preocupa. Aprimorar a percepção sobre si mesma. Enxergar você de uma forma melhor. Porque às vezes você mesmo está se depreciando. Muitas das vezes você fala: eu não sei se eu tenho essa capacidade. Eu não sei se eu tenho essa capacidade, eu não sei se eu tenho qualidade suficiente para isso, eu não sei se eu sou capaz de gerar esse resultado para aquela pessoa. É ou não é? Fala a verdade. Às vezes você está se auto-sabotando por medo, por insegurança, por travas. Só que se você estiver com esse mesmo objetivo que eu estava no começo, de ser uma mentora, tu vai ter que passar por cima disso, tá? Já tô te avisando. Vai ter que passar por cima disso. Então a gente tem que encontrar essa forma de enaltecer a nossa percepção, tá bem? Além disso, mergulhar de cabeça, buscar estudar mesmo, ter um processo passo a passo. Se você não tem um processo passo a passo para ser uma mentora, pode ser que você se sinta um pouco perdida, porque existe sim uma sequência de etapas, certo? E claro, trazer uma experiência memorável para o seu cliente. Como assim, Má? Olha só, tá vendo essas imagens aqui? Elas retratam a minha trajetória como mentora. Lá atrás, em 2020, quando eu comecei a dar as minhas primeiras consultorias e mentorias, eu já buscava ter uma melhor experiência, mesmo que nas condições que eu tinha, né, do jeitinho que eu podia fazer. Como que era? Naquela época, toda vez que eu terminava uma sessão, anota esse insight aí, tá? Porque ele não tá escrito aqui no slide, então anota. Naquela época, toda vez que eu terminava uma sessão, eu fazia um story, e naquele story eu documentava um pouquinho do que estava sendo colocado naquele processo com aquela cliente. Então, por exemplo, se eu estivesse falando sobre posicionamento com a cliente, se eu estivesse lapidando o posicionamento dela, isso era algo que eu estaria escrevendo naquele story. Eu marcava a cliente, eu decorava o story na época, eu usava muito arte nos stories, né? Naquela época eu decorava de uma maneira que seja referente à identidade visual da cliente, sabe? Para ela sentir que foi feito especial para ela. E eu também sempre colocava a música favorita da cliente no story. Vocês repararam quantas coisas eu fazia? Quantos micro detalhes que eu tô mostrando aqui? Então eu colocava a música favorita dela, eu decorava de uma forma que tenha a ver com a identidade dela, e eu também, como eu tô mostrando aqui na imagem, né? E eu também sempre fazia um destrinchar do que estava sendo efetivado com a pessoa, para ela se sentir super especial. Para ela se sentir super especial. Em seguida, eu comecei a trabalhar mentorias com outras mentoras também. Eu fiz uma sociedade por um tempo com uma grande amiga minha e a gente fez mentorias em conjunto. Era eu e outras tutoras, outras mentoras, né, direcionando um processo ali integrado com a mesma cliente. Então, isso também foi um processo que eu executei para melhorar o meu know-how, a forma de trabalhar em conjunto com o time. Enfim, isso é muito legal porque você adquire novas habilidades. Só que ao mesmo tempo, presta atenção aqui. Ao mesmo tempo que eu também sempre estive na arena, sendo mentora, né, querendo realmente absorver isso, buscando desenvolver um processo cada vez melhor para minha cliente, eu nunca deixei de ser mentorada. Portanto, mesmo que você hoje esteja
pessoas já esteja começando essa sua carreira de dar mentorias, consultorias, fazer esses atendimentos mais individuais e que podem te proporcionar um alto caixa, nunca deixe de também ser mentorada, de receber esses direcionamentos. O que que eu coloquei aqui na tela para vocês? Essa imagem, essa terceira foto, é eu e meu sócio, Victor, ao lado de um grande amigo nosso e mentor, mestre, né? Que lidera o nosso mastermind, por exemplo. Um dos nossos grupos de masterminds que a gente aqui pertence é o master do Bruno. O Bruno é nosso mentor. E eu nunca vou deixar de ter mentores, entende? Eu nunca vou deixar de ter pessoas ali que possam me dar uma visão, possam me ajudar, me agregar, me enaltecer. Porque isso, gente, é o jogo. A gente tem que estar em constante aprimoramento. Tá certo? Bora prosseguir. Quarta estratégia. Essa aqui é valiosíssima. Vocês estão preparadas? São cinco, hein? São cinco. Mayara Matos vende mentoria, consultoria de imagem e análise de perfil. Legal. Então, tu és consultora, né, Mai? A gente tem três processos aqui. Vou pegar o gancho da Mai, por exemplo, de exemplo, tá? Por exemplo, de exemplo. Vejam só, como que a gente pode aplicar a estratégia que eu fiz aqui, número 4, no caso da Mai? Deixa eu entrar um pouquinho para vocês perceberem. Olha só, tá vendo essa foto? São várias, na verdade. A gente tem aqui uma representação da minha mentoria. É um dos nossos infoprodutos. A nossa mentoria Safira. É uma mentoria avançada para mulheres empreendedoras, empresárias que buscam ir rumo ao topo, que já estão no processo de escala, que buscam trabalhar mais realmente uma visão de negócio, sabe? Uma estratégia mais macro. Dentro desse infoproduto, a gente tem alguns pontos aqui que são muito interessantes. A forma como a gente estruturou o nosso evento presencial para as mentoradas, o que que a gente proporcionou de presente físico para elas. A maneira da gente também gostar de registrar elas com um troféu, o símbolo de dar um troféu. Então, tem vários códigos aqui inconscientes. Se você estiver absorvendo o que eu estou falando, você está ganhando ouro na mão. E olha, deixa eu entrar mais a fundo. Tem uma forma de trabalhar todo esse encantamento através da experiência. Como é que eu faço aqui? Eu já vou entrar no exemplo da Maia. Como é que eu faço aqui? A gente busca muito surpreender. O grande segredo, gente, o grande segredo do encantamento é surpreender. E como é que a gente surpreende? A gente surpreende fazendo acima da média. Recentemente eu recebi algumas mensagens de pessoas que é até triste de dizer, pessoas que ficaram muito, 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 muito encantadas com o nosso método, com a nossa comunidade que a gente fechou o lançamento, né, na semana passada, tudo mais. E elas falaram: "Má, é surpreendente porque eu já estive em outro lugar." Aí elas falaram alguns nomes. Já estive comprando curso de fulana, de ciclana e tal, e me frustrei muito. Isso é uma conversa muito delicada, né? Uma conversa com uma mesa de bar que a gente poderia falar depois e tal, porque é um ecossistema difícil. E às vezes a pessoa não tem nem necessariamente culpa, tá? Cuidado com o que a gente julga. Mas, no entanto, é uma realidade. Muitas pessoas estão frustradas com infoprodutos. Todas vocês que estão aqui, a Mayara, a Carol, a Ana Paula, que está desenvolvendo agora, a Glázia, a Jade, vocês ou já estão enfrentando essa dificuldade, ou vão enfrentar. Que é vender para uma pessoa que já está frustrada, que já comprou algum outro infoproduto de alguém que está com o coração amargurado. É igual quando a gente tem uma frustração no namoro, sabe assim? A gente tem uma frustração no namoro para depois namorar de novo, não é mais difícil? Mesma coisa. Quando a gente vê clientes que estão frustrados com infoprodutos, é um pouco mais complexo. Você tem que driblar isso. Como é que você dribla isso? Com encantamento, que é o que eu estou te ensinando aqui de forma prática, tá? Veja, o que que eu tenho feito então? Por que que a Safira, por exemplo, que é a nossa mentoria que eu estou usando aqui de contexto, ela é tão interessante para você analisar? Porque a gente, de fato, proporciona ali uma experiência 360. Então, ela entra num processo de mentoria comigo e eu já mostro para ela que ela não vai ser apenas uma pessoa qualquer, que ela tem prioridade, que ela é VIP, que ela tem acessos especiais, que ela recebe o nosso direcionamento de forma personalizada, individual, que ela ganha um grupo somente dela com as minhas tutoras. Então, tem várias ações que fazem ela sentir o quê, gente? Se sentir surpreendida. Por quê? Porque é acima da média. Exato. Ó, mas já falou, já me frustrei muito. Normal, eu também, gente. E com tudo, né? Acho que a gente se frustra com qualquer mercado, com o digital, quando a gente vai no restaurante, quando a gente compra uma roupa, qualquer coisa. Acontece. Isso nos deixa um pouco mais calejado para investir posteriormente. Então, trabalhar a experiência, você tem que ter isso na palma da mão. O que que eu faço aqui, além do que eu comentei, né? A gente também busca muito mostrar que a gente se importa com a pessoa. Veja só, por exemplo, quando você entra numa mentoria em grupo e você tem que acompanhar todas as conversações que acontecem no grupo, acaba sendo um pouco chato, né? Difícil, né? Que às vezes é muita mensagem e tal. Dependendo se você tem uma vida mais corrida, você não consegue dar conta.
quando eu compreendi isso, eu falei, poxa, mas às vezes acontecem mensagens tão valiosas dentro do meu grupo de mentoria que eu não quero que elas percam. Então, existe uma pessoa do meu time que uma vez por mês resume, presta atenção que eu tô falando que você quer ouro. Uma vez por mês, uma pessoa do meu time resume todas as conversações que acontecem no grupo da minha mentoria, das minhas mentoradas. Por que eles têm esse trabalho? Para a gente compilar no que nós chamamos de síntese, que é um PDF especial, e mostrar para essa mentorada que, por mais que ela tenha tido a vida corrida dela, ela não vai perder nada. Tá tudo documentado e ela ganha esse PDF. A cada mês, elas recebem uma síntese das conversações. Isso, na prática, mais do que evidencia que nós nos importamos com a experiência completa. Tudo bem? Pequenos detalhes fazem a diferença. No caso da Ana Paula aqui, por exemplo, a Aninha, ela está estruturando agora o primeiro infoproduto dela, certo? Se desde agora, Ana, você já levar em consideração esse insight que eu estou te falando, tu já está na frente, já está em vantagem, já está anos luz acima, tá? Voltando para o caso da Mayara. O que que eu faria se fosse a Mayara para implementar ações como essas, por exemplo, de experiência do cliente? Ó, já vou mostrar também aqui para vocês. Olha a página, né? Todos os detalhes, o branding do produto, a forma como eu contextualizo na nossa página, até a maneira como a gente mostra o processo da minha mentoria Safira é muito didático e a pessoa compreende que tem etapas, certo? Se eu fosse a Mayara, o que eu faria, por exemplo? Ó, ela tem uma mentoria, ela tem a consultoria de imagem e ela tem análise de perfil. São três produtos diferentes. São três níveis diferentes. A pessoa que compra a mentoria já está provavelmente investindo mais alto na Mayara, já quer direto ter uma relação com a marca, né? A pessoa que compra uma consultoria de imagem quer ter uma solução que é muito relacionada à pessoa em si. Não necessariamente relacionada à Mayara, mas é mais relacionada a como ela quer mudar a parte externa, como ela se vê, como ela se arruma, certo? E no caso final aqui desse último exemplo, da análise de perfil, já é uma coisa mais pontual, mais sucinta, tem pouco contato com a Mayara. Nesse primeiro momento aqui, que a pessoa tem pouco contato com a Mayara, como que ela pode surpreender? Ao invés de somente fazer uma análise de perfil, de repente ela pode fazer a análise de perfil e ela pode agregar com um material extra. Ela poderia fornecer, de repente, um planejamento de conteúdo para a pessoa, um Trello com várias ideias, um arsenal de ideias. Ela poderia, de repente, fornecer uma facilitação, um upgrade, com um desconto especial para a pessoa se tornar mentorada, mostrando que você se importa com o caso dela e que você quer ajudar mais de perto. Tem tantas possibilidades. E a grande ideia é a gente trabalhar esses processos em gancho também. Então, Mayara, se eu fosse você, para mostrar que esse encantamento ele está presente no seu negócio, além do que eu comentei, você também pode deixar muito evidente que essa cliente que te comprou, por exemplo, numa análise de perfil, que às vezes ela vai pagar muito mais barato para você, você se importa que ela esteja evoluindo dentro da tua esteira. Olha só o que que eu sugiro. É algo que eu faço aqui também. Quando a pessoa ela entra no nosso primeiro infoproduto, por exemplo, na nossa esteira, que é o Mentora 10 em 1, ela já compreende que ela pode estar avançando para o efeito encantamento. Nós fazemos aqui o que nós chamamos de ascensão, upgrade, não é mesmo? É uma estratégia de marketing. A gente prova para a pessoa que existe um próximo passo e que eu posso ajudar ela ainda melhor. E depois do efeito encantamento, as pessoas já sabem que o nosso próximo passo para ela poderá ser Safira, por exemplo. E aí a gente faz com que aquele caminho seja muito linear. Dentro dos nossos infoprodutos, a gente mostra para a pessoa que ela pode estar fazendo esse próximo passo, esse upgrade, com condições especiais. A gente evidencia os motivos para isso acontecer. Então, no caso da Mayara aqui, gente, o que que daria sentido? Veja só, peguem aqui a visão do exemplo. A pessoa fez análise de perfil com a Mayara, certo? Recebeu ali os direcionamentos, já entendeu que o Instagram está precisando ser modificado. Só que aí a pessoa ela pode receber, através da Mayara, uma clareza de que só o Instagram não vai ser suficiente. Ela precisa saber se vestir melhor. Ela precisa aprender como que ela pode vivenciar uma estética, uma imagem, uma rotina de se vestir com mais intencionalidade. Conclusão, a Mayara vai levar esse raciocínio, essa conscientização, através de uma boa oferta. Mostrando que analisou o perfil, já teve uma solução, mas você precisa evoluir, precisa ir para um próximo passo, precisa ter mais domínio e ser autodidata, né? Ter uma autonomia ali na hora de se vestir, ou seja, não depender só de análises. Tudo pode fazer exatamente esse gancho. Eu espero que a Mayara ainda esteja aqui, gente. Mayara, você está aqui me ouvindo? Isso é quase que uma análise que eu estou fazendo para você. Você está aqui ainda? Quinto ponto, olha só, quinta estratégia e última para a gente fechar com chave de ouro. Em todos os momentos, sejam presenciais ou sejam momentos ao vivo, online,
Eu causava emoções. Eu buscava ao máximo fazer a pessoa sentir a minha marca. A forma como eu falo, como eu olho pela câmera, como eu envolvo você pelo meu tom de voz, a forma como eu gero um conteúdo, como eu faço você ficar retida com a sua atenção, os presentes que eu te trago e assim por diante. Tudo isso, sabe para que a gente executa? Para que a gente gere esse encanto. As pessoas vão se encantar quando você fizer elas sentirem alguma coisa. Se você deixa o seu conteúdo muito morno, muito, sabe? Morno, frio. Você provavelmente não vai conseguir encantar essa pessoa. Ela vai até consumir o seu conteúdo. Ela vai até olhar o que você está fazendo. Mas ela não vai estar encantada. Ela não vai estar vendo você como alguém de relevância. Ela não vai estar conectando, engajando, consumindo. Então isso é importante. E aí, o que eu sugiro, tá? Causar essas emoções tem um passo a passo. Claro que tem. Sempre tem um passo a passo. Principalmente se você for fazer isso numa forma mais estratégica, numa sequência. O que que eu faço isso aqui, tá? Como é que eu faço? Eu utilizo o efeito Marvel. Geralmente eu gosto de começar uma live já surpreendendo. Por que que vocês acham que a gente utiliza aqui, por exemplo, nas brands, um vídeo de entrada, né? O que nós chamamos de teaser. Então, isso tudo é muito importante. O dinamismo, né? A forma como a gente geralmente quebra o gelo. Quando eu falo para vocês, vamos interagir agora, comentem aí pra gente, eu quero te ouvir, eu quero saber seu nicho. Quanto mais eu gero essa interação, a gente mais consegue ter esse dinamismo. Eu consigo tirar vocês ali do modo automático. Tem, às vezes a pessoa tá me assistindo pela televisão, ela não consegue comentar, então eu super compreendo. Mas quanto mais a gente puder ter essa troca, mais dinâmico fica. Faz sentido? Tá? Próximo ponto, ativação. Aliás, já comentei sobre ativação, falei agora, né? A ativação. Quanto mais a gente puder dialogar, melhor. Quanto mais a gente puder interagir, melhor. Sabe por quê? As pessoas, elas gostam de se sentir pertencentes. Ninguém gosta daquela pessoa que fica falando o tempo inteiro somente sobre ela e fica falando sozinha, assim, né? Vrum, desprendei ali, não para nunca. Nós gostamos de sentir que a gente tem voz, que a gente tem possibilidades de conversar com a pessoa. Isso é muito importante para que você gere mais conexão. Então, abre a porteira para conversar com a pessoa, dialoga, coloca isso no momento ali que você consiga, de repente, ter uma troca. E às vezes o que ela fala é um gancho para você contextualizar algo que pode ser muito emocionante também. Às vezes você consegue envolver ela por uma coisa que ela falou, que ela não estava esperando e tal. Sentidos. Usem e abusem dos sentidos. Quanto mais você puder trazer coisas visuais, músicas, sons, cheiros, obviamente que ainda não há a parte mais olfativa, né, no sentido do digital, mas vocês que têm marcas físicas conseguem explorar isso muito bem. Então, às vezes você tem um consultório, às vezes você tem uma clínica, às vezes você tem um ambiente físico que faz sentido você estar usando também de algo que possa lembrar você, certo? Além disso, gente, a parte de a gente contextualizar histórias. Veja quantas histórias eu contei aqui. Quantas histórias eu contei aqui? Várias, não é mesmo? Desde o princípio. Desde o começo da live, eu tive contextualizando alguma coisa aqui, sempre trazendo um gancho de uma história. Falei da Barbie, falei do Oppenheimer, e isso e aquilo. Essas histórias, a forma como a gente se envolve, a gente consegue fazer com que as pessoas, elas prendam sua atenção muito mais fácil. Então, por isso que no nosso conteúdo no dia a dia, eu sugiro muito que você não fique falando só com coisas teóricas, coisas técnicas. Eu sugiro fortemente que você use do storytelling como uma ferramenta para que a pessoa lembre do que você está dizendo. Às vezes ela vai estar ali parando para assistir alguma coisa, sabe quando ela está ali só devaneando? E aí, de repente, ela olha o seu conteúdo e tem uma história. E às vezes ela se cativa pela aquela história. Mas se fosse só uma coisa mais teórica, você de repente falando do seu produto, do seu serviço, pode ficar um pouco mais massivo. E aí não é legal. E aí a pessoa vai embora e prendeu a atenção.